Bom dia, minha querida Cáceres, princesinha do Paraguai. Você vai ver hoje, sexta-feira, sextou, 27 de maio de 2022, no Olho Vivo na Cidade, a apresentação de Edmilson Campos, O Café no Bully. Hoje é sexta. Toda sexta, nós temos o quadro Retrospectiva da Semana, onde você acompanha de forma mais resumida, compacta, os principais assuntos mostrados durante a semana aqui em nosso programa. Ainda hoje, no Olho Vivo na Cidade, polícia estoura boca de fumo que funcionava no bairro do Rodeio. Ainda hoje no programa, Delegacia do Menor está realizando palestras nas escolas para tentar reduzir o índice de envolvimento de menores de idade com o crime. Ainda hoje no programa, Exército Brasileiro realizou ontem à noite formatura em comemoração aos 83 anos em Cáceres do 66º Batalhão de Infantaria Motorizada e também alusivo ao Dia da Infantaria. Ainda hoje no programa, eleição para escolha do novo reitor ou reitora da UNEMAT acontece na quarta-feira que vem, dia 1º de junho. Na quarta-feira, nós mostramos de forma democrática as propostas do candidato a reitor, professor Celso Fanaia Teixeira. Ontem, nós mostramos as propostas do candidato de oposição, professor Roberto Arruda. E hoje será a vez de você conhecer as propostas da professora Vera Maqueia, que tem o apoio da atual reitoria da UNEMAT. Ainda hoje no programa, Seminário Bom Pastor está desativado. O seminário que prepara os futuros padres está funcionando temporariamente, provisoriamente, nas dependências da paróquia Nossa Senhora Aparecida. Tudo isso e muito mais é hoje, já que eu volto. Você conhece a Tato Embalagens? Tato Embalagens trabalha com mais de 5 mil itens. Produtos de limpeza, artigos de festas, confeitaria, produtos de lanchonetes, produtos para casa. Tato Embalagens tem o melhor preço da região. Eu garanto. Pode conferir. Faça hoje mesmo uma visita. Temos o Disque Online pelo telefone 65 99614 5720. Siga a nossa página no Instagram, @ Tato Embalagens. Tato Embalagens fica em Cáceres, na rua Padre Casimiro. Clássico, moderno ou esportivo, seja qual for o seu estilo, a ótica e acessórios está repleta de novidades em óculos de grau e de sol com 100% de filtro ultravioleta. Trabalhamos com todos os tipos de lentes para os seus óculos. Temos técnicos especializados para aviar sua receita médica. Ótica e acessórios, aceita suas compras no crediário próprio, no cartão Visa e Mastercard. Ótica e acessórios, duas lojas no coração da cidade, uma na Comandante Balduino 269B e a outra na Coronel José Dulce 216, ao lado do Banco do Brasil. Atenção, Cáceres e região. Chegou a loja Sol Magazine. Venha conferir todas as tendências da moda e fazer o seu look. Temos toda a linha recém-nascido, infantil, juvenil, masculino e feminino, modinhas, senhoras, evangélicas, todos os modelos que vestem desde a classe A a D. Tudo com preço único, apenas R$20. Espaço amplo e climatizado. A Sol Magazine busca a cada dia uma performance no atendimento e na qualidade para nossos clientes. Sempre fazendo o melhor. Faça-nos uma visita e conheça o novo conceito em loja de preço único da rede Sol Magazine, em Cáceres, na Avenida General Osório. Olha só a promoção da Lopes. Portal Teca, só R$224,90. Porta Teca, R$289,90. Argamassa Cola Fixe AC1, R$13,90. Tinta interna, várias cores, balde de 16 litros, R$79,90. Coluna 5x16, R$ 124,90. A Lopes agora conta com uma linha de financiamento para facilitar a sua obra. Pelo Sicredi, com juros a partir de 1,49% ao mês. Mas está muito baixo, hein? Conta ainda com a parceria Banco do Brasil, através do CDC, Caixa Econômica Federal, através da Construcard, Bradesco, através do projeto João de Barro.
e ainda atende em até 7 vezes sem juros no cartão de crédito, além dos financiamentos Lonzango e Credipar. Venha para Lopes você também. Venha! Chegou o maior feirão de Mato Grosso, surpreendente, exclusivo. Que tudo! Amei! Toda linha Fiat 2023 com IP reduzido. Obilike 1.0 Flex, entrada mais parcela de 790. E a Domani arrasou. Cronos Drive 1.3 de 89.490 por 82.490. Feirão Domani, tá on! Ah, vou levar esse kit de presente pra minha mãe. Ótima escolha. Agora é só você girar a roleta pra ganhar um prêmio surpresa. Roleta? Nossa, minha mãe ia adorar isso. Sua mãe e a família inteira, né? Comprou, ganhou. Óticas Carol. Em Cáceres, aqui no estado de Mato Grosso, no centro-oeste brasileiro, no Alto Pantanal mato-grossense, faltando 5 minutos para o meio-dia, eu sou Edmilson Campos, o Café no Bule. Estamos começando a edição de hoje, sexta-feira, 27 de maio de 2022, sextou, né? O final de semana chegou, para a alegria de muitos, tristeza de alguns, né? Mas o final de semana está pintando aí, sem frio, né? Sem frio, parece que o frio está deixando a nossa cidade eternamente verão. Espero que você esteja com saúde, o que é mais importante, o resto a gente corre atrás. Este é o programa Olho Vivo na Cidade, o programa que grita em sua defesa. Esse é um jornalismo que tem uma linguagem simples, clara, direta, objetiva. Aqui o papo é reto, não tem curva, com apenas um compromisso: gritar em sua defesa. Qualquer que seja sua reclamação, sua denúncia, sua sugestão de reportagem é bem-vinda. Entre em contato conosco no WhatsApp do Café no Bule, 9940-3445. 9940-3445. Tem muitas pessoas que perguntam: Café no Bule, você anuncia documentos perdidos? Anunciamos. Missa de sétimo dia? Anunciamos. Animais desaparecidos? Anunciamos também. Como que eu faço? É só entrar em contato com o nosso produtor-geral, Lúcio Furtado Mendonça, lá no 3223-3000 e a gente faz esse anúncio para você, tá bom? Tamo juntos! Hoje é sexta-feira, toda sexta-feira, você já sabe, o Olho Vivo da Cidade tem a retrospectiva da semana. O que é isso, Café no Bule? É a gente mostra de maneira mais resumida, mais compacta, os principais assuntos mostrados durante a semana, tá bom? Mas antes eu digo a você que o nosso programa é transmitido também lá pelo Facebook, a nossa página no Facebook, TV Descalvado. Todos os programas locais aqui do SBT, incluindo o Olho Vivo na Cidade com o Café no Bule, de segunda a sexta na hora do almoço, você tem à sua disposição no nosso canal no YouTube, para você ver, rever, compartilhar com a família, com os amigos. Entre lá no nosso canal no YouTube, SBT Cáceres. Café no Bule, você tem Instagram? Tô no Instagram também. É só você digitar aí, Edmilson Campos Café no Bule, tudo junto. Você me acha, me segue lá no Instagram, tá bom? Tamo junto. Café no Bule e Facebook? Tenho também. No Facebook você acha o Café no Bule, digitando aí Edmilson Campos, você me encontra lá no Facebook, tá bom? Espero você lá nas nossas redes sociais. E para fazer a sua reclamação, denúncia, você já sabe, tem aqui 24 horas à sua disposição o WhatsApp do Café no Bule, 9940-3445. Sempre peço a sua compreensão. Muitas vezes a gente não atende na hora, mas todas as mensagens serão respondidas, atendidas, porque aqui tem Café no Bule. Esse é o nosso compromisso. Pode mandar sua reclamação, que a gente vai correr atrás, apertar, cutucar aquele que hoje tem o poder da caneta, que muitas vezes esqueceu de você. Prometeu e não cumpriu. Ninguém é obrigado a prometer, mas se prometeu, tem que cumprir. Estamos aqui para chegar junto, no estilão do Café no Bule, que você já conhece, sempre em sua defesa. Esse é, nas bênçãos de Deus, o nosso compromisso com você. Fechado? Tamo junto. Vamos com a retrospectiva da semana. O que aconteceu e foi mostrado aqui, a gente faz um resumo para você não perder um detalhe na tela.
Na segunda-feira, dia 23 de maio, Olho Vivo na Cidade discutiu o transporte escolar no município de Cáceres. O transporte escolar atende estudantes das escolas localizadas na zona rural e aqueles que moram nas comunidades rurais e estudam na cidade. A reivindicação é que o transporte escolar também seja oferecido aos estudantes que moram na cidade, em bairros localizados distantes da unidade escolar mais próxima. Muito bem. Todo recurso, né, disponibilizado do governo federal, governo estadual, né, e do município é de maneira específica, prioritariamente, para os alunos da zona rural. Porém, os alunos que vêm para a zona urbana são alunos que moram na zona rural e os ônibus buscam eles e trazem aqui para a cidade. É, porém, na cidade, né, nós temos um ônibus que atende especificamente, né, que é um ônibus com plataforma que pega alunos cadeirantes, alunos especiais. Tem dentro desse ônibus, né, obviamente, além do motorista, um ADI, que é o Auxiliar de Desenvolvimento Infantil, que faz todo acompanhamento dentro do perímetro urbano. Agora, fora, além da cidade, né, além desse atendimento específico, né, nós temos apenas os alunos que moram na zona rural e que vêm para a cidade. Também na segunda-feira, Olho Vivo na Cidade mostrou que o nível d'água do Rio Paraguai continua baixando. Atualmente, o nível, de acordo com a medição diária da Agência da Marinha do Brasil em Cáceres, é de 1,47 m. Nos meses de fevereiro e março, o nível chegou a quase 5 metros. A preocupação é que no período da seca, nos meses de agosto, setembro e outubro, o nível d'água do Rio Paraguai seja um dos mais baixos dos últimos anos. Ainda na segunda-feira, Olho Vivo na Cidade mostrou a prisão de um indivíduo com tornozeleira eletrônica no bairro da Empa, transportando uma sacola com entorpecentes, balança de precisão e R$ 3.000 em dinheiro. A guarnição do oficial de dia encontrava-se em patrulhamento na rua 1 do bairro Jardim das Oliveiras. Avistou um cidadão caminhando com a sacola na mão, que ao visualizar a guarnição tentou esconder na lateral do corpo. Diante da situação, os objetos escondidos aparentavam ser objetos ilícitos. Diante da fundada suspeita, foi realizada a abordagem policial e em busca pessoal foi localizado na sacola uma porção grande de substância análoga à pasta base de cocaína, uma porção grande de substância análoga à cocaína, uma balança de precisão e a quantia de R$ 2.898. Dinheiro espécie, notas de 100, notas de 50, notas de 20, notas de 10 e notas de R$ 5. Diante da situação, a gente fez a detenção do suspeito, encaminhamos o suspeito juntamente com os materiais ilícitos ao SISC para a confecção do boletim de ocorrência e encaminhamento à PJC para as demais providências caso requer. Na terça-feira, dia 24, Olho Vivo na Cidade mostrou a coleta seletiva do lixo reciclável em Cáceres. A cooperativa responsável pelo trabalho pede a colaboração da população cacerense na separação do lixo orgânico e reciclável e evitar colocar junto com o lixo reciclável papel higiênico e animais mortos. Mas tem muita gente que não tem a consciência que a reciclagem, ela está passando sua porta a porta, mas não coloca cachorro morto, gato morto, que nem já pegou aqui na coleta, aqui na reciclagem, na separação, muito bicho morto, rato morto. Então eu peço para a população, carecidamente, não mistura os seus bichinhos que é de estima, que você, em vez de você enterrar, você pega e coloca no lixo e manda para reciclar. Não faz isso, isso aí atrapalha toda a logística da gente, porque aí a gente tem que tirar foto, mandar para as instituições que é superior a gente. Então vamos ter mais cuidado com o seu material reciclável, vamos separar mais, principalmente papel higiênico, vem demais, Fernanda, dentro do reciclável. Então não vão mandar o material reciclável contaminado, porque a partir do momento que tiver um material, um cachorro morto, aquele material seu, ele é totalmente perdido. A gente é obrigado a mandar para o aterro sanitário. Também na terça-feira, no quadro Tá na Net, Olho Vivo na Cidade mostrou uma mulher que entrou em um estabelecimento comercial localizado na região central da cidade e, na maior tranquilidade, levou uma bicicleta que estava dentro do estabelecimento. Durma-se com um barulho desses. Ainda na terça-feira, Olho Vivo da Cidade mostrou o trabalho realizado em Cáceres
pelo Centro de Direitos Humanos, localizado ao lado da lotérica da Avenida Talhamares. É, o Centro de Referência em Direitos Humanos aqui em Cáceres, ele é vinculado à Secretaria de Estado de Assistência Social e Cidadania. É, a unidade fica aqui do lado da lotérica, na Avenida Talhamares. E a gente atua no acolhimento de denúncias relacionadas à violação de direitos humanos de pessoa idosa, criança, adolescente, mulheres, né, população LGBTQI+. Então, toda e qualquer pessoa que tenha seu direito violado pode entrar em contato com o centro. A denúncia pode ser feita também de forma anônima. E além do acolhimento de denúncias, a gente faz os encaminhamentos para todos os órgãos, né, da rede de serviços de defesa, proteção e garantia de direitos que a gente tem constituída no nosso município. E além disso, a gente também desenvolve um trabalho de educação em direitos humanos, né, com rodas de conversas nas escolas, dialogando e levando informação sobre a importância, né, da gente fortalecer as garantias de direitos e a promoção dos direitos humanos no cotidiano, né, nas escolas, em diferentes contextos. Na quarta-feira, dia 25 de maio, Olho Vivo na Cidade mostrou o projeto Judô do Pantanal, que atende crianças e adolescentes que estejam devidamente matriculados em escolas municipais, estaduais e particulares. As aulas são oferecidas gratuitamente, todas as terças e quintas-feiras, a partir das 6 horas da tarde, nas dependências do Rotary Club, localizado na rua 13 de junho. Nós temos uma frequência de aulas, né? Que às terças e quintas atendemos crianças de 5 anos acima. Os horários de aula são das 18 às 19h30 para crianças de 5 a 12 anos e das 19h30 às 21h para crianças acima de 12 anos, jovens e adultos. Os nossos treinos são totalmente gratuitos, abertos a toda a população. A única exigência que há aqui é que a criança esteja matriculada em escola e frequentando sala de aula. Também na quarta-feira, Olho Vivo na Cidade mostrou mais um assassinato ocorrido em Cáceres. Dessa vez, um indivíduo de apenas 18 anos de idade foi morto com pelo menos 3 tiros no bairro da Cavalhada, nas proximidades da rua Joaquim Murtinho. Seu sargento, conta pra gente o que houve lá no bairro Joaquim Murtinho. Fomos solicitados aí por populares que na rua Joaquim Murtinho, próximo à rua dos eletricistas, depararam com uma pessoa correndo, gritando por socorro, que havia sido alvejado por disparo de arma de fogo. Deslocamos para o local, chegamos lá, constatamos a vítima Renato caído ao solo e de imediato entramos em contato com os corpos de bombeiro, que ao chegar ao local constatou aproximadamente no local 3 disparos de arma de fogo. Em deslocamento aí com a vítima até o hospital regional, posteriormente foi constatado que a vítima Renato veio a óbito. Na quinta-feira, dia 26, Olho Vivo na Cidade mostrou o que fazer para o tratamento e a prevenção das doenças respiratórias que aumentam nesse período do ano. Os casos mais comuns são os resfriados e gripes e atingem principalmente as crianças. Na verdade, a gente precisa lembrar que nós viemos praticamente durante 2 anos de um isolamento, principalmente das nossas crianças, né? E agora nós voltamos a circular, então elas estão voltando à escola, estão voltando ao meio, né, social, e a gente está numa época onde a gente já sabe que é normal ter os quadros virais. Então esse contato muito próximo começou a alarmar os pais por conta de achar que é um surto. Na verdade, isso a gente sempre teve, a criança sempre teve doente, só que agora com esse retorno, né, a um ambiente onde antes a gente estava isolado, isso aumentou muito. Também na quinta-feira, o Olho Vivo na Cidade mostrou os preparativos do Cacerense, a Fera da Fronteira, que disputa as semifinais do Campeonato Mato Grossense da segunda divisão, com jogos de ida e volta. O Cacerense, a Fera da Fronteira, joga neste sábado à tarde em Campo Novo do Parecis contra o time local. Jogo muito difícil, né? Principalmente fora. E
falando que é um mata-mata, né? É, um resultado negativo lá, tudo bem que nós temos a decisão em casa. Mas mesmo assim, o nosso time vai sair daqui para fazer o resultado lá, claro. Jogando inteligente, né, respeitando a equipe do Campo Novo, que não é uma equipe boba, é uma equipe já experiente. É, mas eu tenho certeza que a juventude do nosso elenco vai surpreender eles lá. É por isso que a expectativa, eu acredito que a gente saia com uma vitória. O Olho Vivo na Cidade também mostrou na quinta-feira os preparativos do Cáceres Esporte Clube, que também disputa as semifinais do Campeonato Mato Grossense da segunda divisão. O Cáceres Esporte Clube joga a primeira partida em casa, neste domingo à tarde, no Estádio Geraldão, contra o Misto de Cuiabá. A expectativa é das melhores, porque a gente tem feito, através do trabalho com o professor Bruno Teixeira, com a minha diretoria, com os apoiadores, algo que pudesse encher os olhos do torcedor. Então, para isso, a gente está há mais de 60 dias treinando o time. A gente tem já valorizado muito os pratas da casa, jogadores que moram aqui em casa, que moram aqui na região. E a gente vem há um ano trabalhando esses meninos. Então, ano passado, a gente já disputou o sub-15, sub-17, sub-19 feminino. Então a referência em relação ao modelo de jogo, ao comportamento dentro de campo, extra campo, a preparação para um duelo como é esse, eu acredito muito que a equipe vai fazer uma grande partida e acredito até que a gente possa ser vitorioso. Essa foi a nossa retrospectiva da semana. Mais uma vez, um convite. O jogo do Cáceres diante da equipe do Misto é domingo, 15h, no Geraldão. Vamos lotar o Geraldão para incentivar a equipe do Cáceres. Já o cacerense viaja no sábado à tarde para Campo Novo para enfrentar a equipe local. Mas vamos falar aqui de gás e água. Boa tarde, Café no Bule. Boa tarde a você, nosso amigo cliente. E sextou, né? Sextou novamente com promoção, com oferta lá da A Natural Ultra Gás. Porque, ó, para você, cliente, que quer confiabilidade, quer gente de confiança entrando aí na sua casa para entregar o seu botijão de gás, entregar o seu garrafão de água, a Natural Ultra Gás está há mais de 15 anos aqui na cidade, entregando para você, cliente, produtos de qualidade, com preço baixo e confiabilidade. Então ligue certo, peça no lugar que entrega para você toda a qualidade que só a Natural traz para você, cliente. Então ligue agora no telefone mais fácil da cidade, 3223-0000 ou 996-18-0000. Ou vem até a portaria, ganha aquele descontinho especial, tá? Estamos ali na rua Doutor Sabino Vieira, número 120, ali no centro. Então, precisou de gás, precisou de água mineral, o lugar certo é na Natural Ultra Gás. E ainda está valendo a promoção do brinde, tá? Compre o seu botijão de gás Ultra Gás e ganhe brinde na hora. Para o seu final de semana, precisou de gás, precisou de água mineral, a Natural Ultra Gás. Café no Bule, obrigado, bom final de semana. Domingo à tarde lá no Geraldão. Estaremos lá. Vamos empurrar o Cáceres, né? Quem sabe dá certo. Polícia estoura boca de fumo que funcionava no rodeio. Deu ruim, a casa caiu. As imagens de David Bento, o menino Bento. A reportagem dela, Fernanda Salve, na tela. Nessa quinta-feira, a divisão de roubos e furtos da primeira delegacia de polícia, em uma investigação, descobriu uma boca de fumo que funcionava no bairro Rodeio, na casa do indivíduo AAF, de 36 anos. Ao chegar ao endereço, a polícia presenciou uma negociação de drogas na residência, momento em que realizou a detenção do usuário que estava em posse da droga e entraram na residência. Viram o suspeito correr até um cômodo para se desfazer dos entorpecentes. Foram encontrados resquícios de substância esverdeada que parecia maconha e resquícios de pasta à base de cocaína. Foi encontrado na casa R$ 7.064,20, 24 celulares, 4 tablets, 4 notebooks, 3 TVs, 6 bicicletas, 21 correntes douradas, 11 relógios, um jogo de talheres para churrasco personalizado em nome de um sargento da PM, entre outros materiais.
Com o suspeito foi encontrado R$ 523 em notas pequenas. Todos os materiais apreendidos foram levados para o SISC para tomar as providências legais. Nós tivemos informações que de uma boca de fumo na cidade estaria recebendo diversos objetos furtados e roubados na cidade e trocando por droga, né? Então nós fomos fazer um levantamento em loco, uma campana no local, e presenciamos uma situação flagrancial de venda de drogas. Então nós adentramos na residência e logramos êxito em localizar diversos objetos roubados, furtados, uma quantidade em dinheiro relevante, mais aproximadamente R$ 7.500. Foram localizados 24 aparelhos celulares, 4 notebooks, alguns tablets, uma quantia de 11 relógios, diversas correntes, cordões de ouro, maquinário de trabalho, furadeiras, enfim, diversos objetos que eram furtados, roubados e trocados nessa boca de fumo, normalmente por droga. Nós prendemos 2 pessoas em flagrante delito pelos crimes de receptação, tráfico de drogas e associação para o tráfico, e um usuário de drogas. Fizemos um TCO para esse usuário de drogas. Delegado, entre essas coisas que foram roubadas, as pessoas que tiveram suas casas roubadas e que querem saber se tem alguma coisa delas no meio, como é que elas fazem, o que elas precisam trazer até a delegacia? Nesse momento nós estamos tentando identificar as vítimas desse crime, localizá-los para fazer a restituição dos seus objetos. Vamos divulgar, já divulgamos algumas imagens dos objetos subtraídos, e quem porventura reconhecer o objeto e tiver como comprovar a propriedade desse objeto, seja pelo meio de boletim de ocorrência ou nota fiscal, a gente vai restituir para a vítima esse objeto que lhe foi subtraído. Essa boca de fumo que ela foi fechada, ela ficava onde, delegado? É uma boca de fumo que ficava localizada ali próximo à rua do Fico e à rua Disneylândia. Uma boca de fumo que já estava ficando bastante famosa na região, e nós tivemos êxito em fechar essa boca de fumo. Durma-se com um barulho desses, né? A casa caiu, deu ruim e a polícia conseguiu estourar essa boca de fumo que já há algum tempo vinha funcionando ali na região do Rodeio. Olha só as imagens. Quantos produtos, televisão, olha só celulares, relógios, né, joias, notebooks, 6 bicicletas, todos esses produtos recuperados nessa boca de fumo que funcionava no bairro do Rodeio. E eu faço questão de mostrar esse tipo de reportagem, porque é na boca de fumo que fica o produto roubado da sua casa, do seu estabelecimento comercial. O noiado, né, querendo usar a droga, ele passa a mão na sua bicicleta, entra na sua residência para praticar o roubo e trocar uma televisão dessa por uma paradinha de cocaína, de maconha, uma pedra de crack e por aí afora. Leva a sua joia, o seu notebook, o que o humilhante noiado encontra dando sopa na sua casa, no seu comércio, ele rouba para trocar na boca de fumo mais próxima para saciar aí o seu vício, né? Então é importante que a polícia militar, civil, como foi o caso dessa operação, feche o cerco contra essas bocas de fumo, porque são nesses locais que a sua bicicleta, a sua televisão, o seu botijão de gás são trocados pela droga. E não é possível que essas bocas de fumo funcionem à luz do dia, na maioria das vezes, em bairros da nossa cidade, e não são enfrentadas de frente pela polícia. Por isso que a polícia tem que apertar o cerco, jogar pesado para fechar essas bocas de fumo, porque é ali que é trocado a troco de banana o celular, as joias, televisão,
bicicletas, principalmente, notebooks, por aí afora, né? Tem roubo na sua residência? Pode correr atrás. O seu produto, ele é trocado a troco de banana na boca de fumo mais próxima. Aquilo que você sua, trabalha duro para comprar uma joia para a patroa, para comprar uma televisão nova, um celular novo, uma bicicleta nova, aí vem o noiado, entra na sua casa, leva e troca na boca de fumo mais próxima para manter o seu vício às custas do seu produto que foi levado por esses meliantes. Mas deixa eu falar agora de uma coisa boa. Domingo, 9 da manhã, transmissão ao vivo aqui no SBT de mais um sorteio do MT Cap. Aqui comigo, Big Reg. Como que está, meu amigo Café? Beleza? Graças boa a Deus. Boa tarde, você que está em casa nos acompanhando. E já que estamos falando, todo mundo, sextou. E o MD Cap sexta com S de sorte, é isso mesmo. Desejando muita sorte para você de Cáceres, Cáceres e a cidade pé quente. E nesse final de semana, uma premiação ótima para você. Está aí na tela, você com apenas R$15 vai ajudar a APAI da nossa cidade e ainda concorrer. No primeiro sorteio, uma Honda Start 0 quilômetro, uma motoca vai para sua casa. No segundo sorteio, um Renault Kwid zerinho, zerinho, zerinho. E também no terceiro sorteio, uma picape Fiat Strada. E não acabou não, tem dinheiro também. R$15 mil nos giros premiados, é isso mesmo, são 10 giros de R$1.500 e atenção, hein? Na última semana tivemos ganhador aqui em casa, na verdade foi uma ganhadora, o meu amigo Ricardo, em frente à lotérica, foi o vendedor pé quente e a ganhadora já recebeu o seu dinheiro no MT Cap, é assim, você ganha rapidão, faz aí o processo, no máximo 2, 3 dias o dinheiro já está na sua conta. Isso é a credibilidade que o MT Cap tem para lhe oferecer. Ao meu lado está o vendedor pé quente, esse é todos conhecem, é o vendedor de Zé Eggs, que fica ali ao lado da lotérica, no comecinho da Talha Mares. Qual é o nome da lotérica, Zé Eggs? Boa tarde a todos meus clientes, amigos do MT Cap, aqui de Cáceres, do estado de Mato Grosso. O meu ponto fica ao lado da lotérica Pantanal, Natália Mares. E também eu atendo todos os dias das 7h30 às 14h. E das 7h30 ao meio-dia. E das 14h às 18h. E também atendo todo sábado até até 12h30. E também você que queira adquirir, é só estar me procurando. E você concorrendo a estes valiosos prêmios e também ajudando a Zapai de Mato Grosso e a pai de Cáceres, especialmente a nossa querida princesinha do Paraguai. E também gostaria de mandar um abraço a todos os meus clientes e amigos, e também aos vendedores do MT Cap cacerense. Onde você encontrar o amarelinho do MT Cap, é só parar, que estaremos atendendo a você em todos os lugares da cidade. E você, ganhadores, Eu já fiz 28 ganhadores aqui em Cáceres e no estado de Mato Grosso. E também eu quero desejar a todos os clientes, amigos, que adquiram seu MT Cap e me procure ao lado da melhor lotérica cacerense, Lotérica Pantanal. Quero mandar um abraço para a dona Miriam, a todos os funcionários da Lotérica Pantanal, aos meus clientes e aos meus amigos vendedores do MT Cap, que estão vendendo sempre, ao meu amigo Mariano, ao Valdo, ao Ricardo, que é pequeno também, a minha amiga Regiane, que fica ao lado da Lotérica Pantanal, ela faz bastante jogos lá também. E também aos meus amigos aqui da TV Descalvado. A minha amiga, você querendo adquirir, também pode procurar a minha amiga Márcia Pacha, aqui na TV Descalvado, que era uma vendedora também, futuramente ela vai fazer vários ganhadores aqui em Cáceres. E também a todos vocês, vendedores, um forte abraço e boa sorte. E até domingo, se Deus quiser, você poderá ser mais uma ganhadora comigo aqui em Cáceres. Vamos sim, domingão nós vamos na sua casa fazer uma grande festa, se você for aí o sortudo ou a sortuda dessa semana. Cáceres é a cidade pé quente, portanto, moçada, são vários pontos, todas as lotéricas você encontra na Padre Casimiro, o nosso amigo Antônio Mariano, ali na Tancredo Neves, o nosso amigo Luizão, na Getúlio Vargas também tem ponto, aqui na Talha Mares, nosso amigo Zé Eggs, lá na Coab Nova, em frente ao açougue do Toninho, está também nosso amigo também vendedor lá. E também tem vários outros pontos. No pé da ponte, a nossa amiga Dona Vânia, é isso, né, Dona Neuza? Dona Vera, isso, meu produtor está corrigindo. Lá no bairro, Jardim das Oliveiras, no EMPA, está nossa amiga Maria. São vários pontos.
lá no Rodeio, em frente ao Mercado Cristal. Amiga Rose, amigo Luiz, o CD, são vários vendedores, gente. Então você vai estar comprando o MT Cap por apenas R$15. Confira na tela a premiação da semana. Vamos lá. Dia 29 tem muito dinheiro, uma super moto e dois super carrões no MT Cap. É isso mesmo, tem uma moto Honda Start no primeiro, um Renault Kwid no segundo. E no terceiro prêmio tem a nova Fiat Strada. Compre agora o MT Cap por apenas R$15. Ainda tem 15 mil em prêmios nos giros. Nos prêmios principais tem uma moto Honda Start no primeiro, um Renault Kwid no segundo e a nova Fiat Strada no terceiro prêmio. MT Cap e a Pai Brasil, só R$15. Compre já o seu. Por apenas R$15 você poderá ser o grande sortudo ou a sortuda da vez, tá bom? Quero mandar um abraço também à Peixaria do Vovô, lá na Rua do Fanaia, Guanabara, também é ponto de venda do nosso MT Cap. Café, muito obrigado, bom final de semana para você e todos que estão em casa, não se esqueçam, corra e garanta já o seu MT Cap, é o título de capitalização que ajuda a APAI da nossa cidade. No último repasse foram 7 mil repassados para a APAI da nossa cidade. Continue colaborando e boa sorte a todos. MT Cap, APAI Brasil, há 9 anos realizando o sonho. Forte abraço. E o sorteio, domingo, 9 da manhã, aqui no SBT. Delegacia do Menor está realizando palestras nas escolas da cidade com o objetivo de reduzir o índice de ocorrências envolvendo menores de idade com práticas criminosas. Na tela. Segundo o Conselho Nacional de Justiça, CNJ, desde 2016 a quantidade de crimes cometidos por menores vem aumentando. O tráfico de drogas é o crime mais cometido por adolescentes. O roubo qualificado é o segundo. Quando falamos em crimes cometidos por adolescentes, estamos falando de jovens de 12 a 17 anos de idade e mais de 50 mil ocorrências por ano. O grande problema está nas leis, onde o menor infrator não é julgado como criminoso, mas é julgado como menor, sendo que na maioria das vezes são aplicadas apenas medidas socioeducativas. Para minimizar esse número, a Polícia Civil tem feito trabalhos de conscientização em escolas e bairros com maior vulnerabilidade social. Recentemente, os policiais Serginho e a Cida, que estavam trabalhando na delegacia regional, foram cedidos aqui, né, foram transferidos aqui para a delegacia do adolescente aqui de Cáceres, para encabeçados aí por mim, enquanto titular da delegacia, dar continuidade e procurando implementar, melhorar e, enfim, acertar alguns aspectos desse projeto, que é o de bem com a vida, né, que basicamente se trata da ida desses policiais e acompanhados aí por mim às escolas, em especial em escolas, para conversar e orientar tanto os alunos, né, os adolescentes aí, na faixa etária de normalmente de 12 a 17 anos, que a respeito dos riscos e dos malefícios do consumo do álcool, do cigarro, de drogas ilícitas e, consequentemente, da relação que tudo isso tem com o envolvimento desses menores, tanto na condição de vítimas de crimes como praticantes aí eventuais envolvidos com atos infracionais. Doutor, em Cáceres é comum casos de menores infratores? Na verdade, no Brasil todo, né, no país todo, a gente vê aí corriqueiramente aí é normal, infelizmente, o envolvimento de menores inimputáveis, até os 17 anos de idade, e cada vez mais novos envolvidos com a prática de atos infracionais aí das mais diversas naturezas, seja envolvimento com o tráfico de drogas, com crimes patrimoniais e, como eu disse, a par disso, juntamente com isso, a colocação desses jovens em uma situação
de maior vulnerabilidade, né? Ou seja, a gente vê os dois lados, tanto procurar orientar, conversar, para que eles mesmos não se prejudiquem e prejudiquem as suas famílias, mas também não venham a se envolverem com pessoas ou com cometimentos de crimes, no caso, autoinfracionais, né, aqui na cidade. Mas a gente pode dizer que sim, que é comum o envolvimento dos menores. Olha, realmente esse é um problema sério pelo Brasil afora e em Cáceres essa realidade não é diferente. Ações como essas realizadas pela Polícia Civil através da Delegacia do Menor, com palestras educativas nas escolas da cidade, são importantes. São muito importantes, porque é cada vez maior, lamentavelmente, o número de menores de idade abusando de bebidas alcoólicas, né? Principalmente as bebidas destiladas, né? Uísque, por aí afora, vodka, né? E a entrada de jovens menores de idade, muitas vezes, com o uso de drogas ilícitas também. Então, essas palestras nas escolas são importantes nesse sentido. Agora é preciso também mudança da legislação. Não é possível, perdão, cada vez mais a gente vê cidadão menor de idade envolvidos em práticas criminosas e ele não tem uma legislação para puni-lo severamente. Ora bolas, se o cidadão menor de idade, aos 16 anos de idade, ele já elege o seu vereador, o seu deputado estadual, federal, senador, o prefeito, governador e até o presidente da República, ora bolas! Ele tem que também passar a responder civil e criminalmente pelos seus atos. Senão as coisas não vão voltar à normalidade. É cada vez maior o número de menores envolvidos em práticas criminosas. Tem que mudar a lei. Se ele já vota, elege até o presidente da República, ele tem que responder civil e criminalmente pelos seus atos também. Tem que mudar essa lei. O cidadão elege aí um péssimo político e aí toda a população paga caro, paga as consequências. E ele não pode responder civil e criminalmente pelos seus atos. Tem cada vez maior o número de jovens menores de idade fazendo filho a torto e direito e não tem nem emprego para sustentar o seu filho, fica nas costas dos pais, dos avós. Tem que mudar a legislação. E outra questão também, políticas para geração de empregos. Tem menor de idade que forma, não tem emprego em Cáceres. Tem que oferecer empregos para a juventude. Então são uma série de ações que precisam ser colocadas em prática para reverter essa situação e mudar a lei também. Porque o pai, hoje em dia, se ele pegar a cinta para educar o seu filho, para corrigir o seu filho, se ele for denunciado, ele pode acabar até na cadeia. Ora bolas, se o pai e a mãe não tiver direito de educar o seu filho, quem vai educar? O mundão vai educar. E o mundão educa é na porrada, na dureza. Essa que é a grande verdade. Então tem que, no meu entendimento, reverter essa situação. Emprego, leis mais severas, porque caso contrário a gente vai continuar vendo cada dia mais menores de idade, mais jovens enveredando no mundo da criminalidade. Volto já. O Esquinão Auto Center tem uma equipe especializada para cuidar do seu veículo. Alinhamento computadorizado para carros e caminhões. Elétrica em geral. Troca de óleo. Injeção eletrônica. Suspensão e as melhores ofertas em pneus e baterias. Com parcelamento em até 6 vezes nos cartões sem juros. Esquinão Auto Center. Fica em Cáceres, na rua General Osório. Telefone 3223-4681. Eu disse
Eis que não, Auto Center. Caminhão de prêmios Dona do Lar. Sua casa mobiliada. Ficou mais fácil participar. A cada R$200 em compras em qualquer loja Dona do Lar, você recebe um cupom e toda loja em até 12 vezes sem juros. E no pagamento do seu carnê de qualquer valor, você recebe mais um cupom. Viu como é fácil participar? São 6 caminhões de prêmios e muitas chances de ganhar. Dona do Lar, é de coração. Fecha mês Todimo. Toda loja em até 15 vezes sem juros no cartão Todimo. Piso 58 por 58 extra, R$27,90. Textura subvinil efeito granulado, R$129,90. Veneziana MGM branca, R$379,90. Bacia Deca Easy com caixa, R$379,90. Não perca! Últimos dias. Fecha mês Todimo. Qualidade e confiança é com a Serralheria Santo Antônio, especializada em estruturas metálicas, serviços de portas, portões, janelas, grades, rufos, pingadeiras, calhas, esquadrias em geral e muito mais. Equipe especializada e atendimento de qualidade. E tudo com pagamento facilitado. Solicite um orçamento 3223-3848 ou 99955-3718. Serralheria Santo Antônio, atendendo Cáceres e região. Avenida Talhamares, 366, Vila Mariana. Enxergar é viver, pois através dos olhos conhecemos o mundo. Seja bem-vindo ao Centro Oftalmológico de Cáceres. Centro de Diagnóstico, Tratamento Clínico e Cirúrgico para melhor atender você e sua família. Consultórios totalmente equipados. Alta tecnologia que proporcionam diagnósticos precisos. Centro Oftalmológico, atendendo nas unidades Cáceres, a Rua 13 de Junho, número 64, Centro, fone 65-3223-7100. Unidade de Pontes, Lacerda, Avenida Municipal, número 1898, Jardim Santa Ana. Responsável técnico, Dr. Odenilson, CRM 3001-MT. Chegou o maior feirão de Mato Grosso, surpreendente, exclusivo. Que tudo! Amei! Toda a linha Fiat 2023 com IP reduzido. Mobilike 1.0 Flex, entrada mais parcela de 790. E a Domani arrasou. Cronos Drive 1.3 de 89.490 por 82.490. Feirão Domani, tá on! Em Cáceres, minha querida princesinha do Paraguai, meio-dia, 35 minutos. Este é o programa Olho Vivo na Cidade, o programa que grita em sua defesa, de segunda a sexta, na hora do almoço, aqui no SBT, a apresentação de Wilson Campos, o Café no Bule. Café no Bule, boa tarde, aqui é a professora Isabel. Ei, minha amiga Isa, aí na Coab Nova, mandando um alô para o filho Gabriel. Ei, Gabriel, Gabriel aí da lanchonete do Gabriel, na Coab Nova, telespectador número 1 aqui do Olho Vivo na Cidade. É, um abraço também para o Djalma, papai do Gabriel, esposo apaixonado da Isa, todos os dias aí na Coab Nova, ligadinhos aqui no programa. Isa, é, obrigado pelo carinho da audiência. Gabriel, da lanchonete do Gabriel, tamo juntos. É, tem mais aqui? Deixa eu mandar um abraço aqui. Hoje é aniversário da minha sobrinha, a Ana Clara, completando 14 aninhos. Beijo do Titio Café no Bule. Recebe os parabéns da mamãe, a professora Enerli Porfírio, é, do papai Anderson, do irmão Junião, também da irmã Cindy, é, dos avós Dona Conceição e seu Enio, dos avós também seu Mansueto e Dona Lúcia, de toda a família. É, parabéns, Ana Clara, beijo do tio, parabéns em nome da mamãe, professora Enerli, aí em Castanheira. Um abraço, obrigado pelo carinho da audiência. Tem mais aqui recadinho? Café no Bule? É, mande um alô para o Carlos Augusto e toda a família no Jardim Universitário, ligadinhos aí no programa. Obrigado pelo carinho da audiência. De aniversário hoje, o Andrew Saulo, é isso? 5 aninhos no Garcês. Parabéns em nome do titio. Temos parabéns da avó Dona Maria Juraci e de toda a família. Se tiver festa, viu, Andrew Saulo? Mande o bolinho do Café no Bule, tá bom? Felicidade.
Um alô para a Cláudia, na Vila do Zé da Lapa, todos os dias ligadinha aqui na nossa programação. Ei, Cláudia, um abraço, obrigado pelo carinho. Um alô para a Anésia e o Marquinhos e o gerente Kemuel, na Praça da Sicmatur, todos os dias ligadinhos aqui no Café no Bule. Obrigado pelo carinho da audiência. Reclamação. Ligaram reclamando da demora no atendimento na central da Covid. Só tem um médico, estão pedindo providências. Está feita a reclamação. Dona Maria de Lourdes Baldo Ribeiro, mora no bairro Cristo Rei, atrás da prefeitura. Está reclamando da falta da iluminação pública e muita poeira. Ela pede providências das autoridades. Vão mandar um caminhão-pipa aí na Rua dos Soteros, esquina com a Rua São Mateus. Está feita aí a reclamação. O Exército Brasileiro realizou ontem à noite uma cerimônia festiva em comemoração aos 83 anos do 66º Batalhão da Infantaria Motorizada de Cáceres e também ao Dia da Infantaria. Na tela. O Comando de Fronteira Jauru, 66º Batalhão de Infantaria Motorizada, completou nesta terça-feira 83 anos. E nesta quinta-feira teve uma grande festa para comemorar também o Dia da Arma de Infantaria, com uma formatura comemorativa. A infantaria é uma tropa disciplinada que emprega o fogo, o movimento e o combate aproximado em suas ações. É a tropa que fazia, nas guerras antigas, combate corpo a corpo, impunha força e poder de combate, tornando-se a peça base para manobras decisivas nas diversas operações. No Brasil, o Dia da Infantaria é comemorado no dia do nascimento de seu patrono, o Brigadeiro Antônio Sampaio, que derramou seu sangue em campo de batalha na Batalha de Tuiuti, em 1866. Nós sabemos, né, que o nosso batalhão aqui de fronteira é histórico e é o maior da região oeste, tanto no que compete às suas funções, quanto na parceria por ser uma cidade de fronteira. Quero cumprimentar o Coronel Basto, através dele, todo o comando aqui, subcomando. Sabemos das parcerias importantes que é realizada com o Executivo, com o município, agora mesmo o próprio FIP. Nós sabemos do respeito, né, que esse batalhão tem. Não poderia deixar de estar presente aqui prestigiando, né, toda essa corporação que é uma das mais importantes ou mais importante de segurança aqui do Exército Brasileiro em Cáceres. Como é comemorar 83 anos hoje, Coronel? Bom, para mim é uma emoção muito grande, né? Eu, como filho da terra, estar à frente do meu batalhão nessa oportunidade que nós estamos comemorando 83 anos de existência, né? Desde 1939, o batalhão se faz presente em Cáceres, cumprindo todas as missões de ajuda à sociedade, também as missões de defesa da pátria, que é guarnecer a nossa fronteira oeste do nosso país, transmitindo aqui um sentimento de brasilidade, patriotismo, e sempre estando agregado à sociedade cacerense. Para mim é uma satisfação enorme. Gostaria de agradecer muito à sociedade cacerense por acolher muito bem aos 900 militares que estão presentes aqui na fronteira. Hoje eu tenho cerca de 200 militares que estão nos pelotões especiais de fronteira, né? Nos quatro e também nas bases de operações, estão lá fazendo um trabalho silente, garantindo a presença do Estado brasileiro nessas regiões. Também agradecer a todas as autoridades que estiveram presentes nessa cerimônia, que é muito especial para nós e é cheia de simbolismo. Em nome do conterrâneo Tenente Coronel Basto, um abraço a
todos os militares do nosso glorioso Exército Brasileiro, os militares da ativa, da reserva. Um abraço a todos os militares, familiares aqui da nossa querida Cáceres. O Exército Brasileiro presente em Cáceres há 83 anos. Parabéns pela data, um abraço. Obrigado pelo carinho da audiência. Em nome do Tenente Coronel Basto, um conterrâneo no comando do nosso 66º Batalhão de Infantaria Motorizada de Cáceres. Café no Bule, cobre aí. A Rua das Andorinhas, aqui no Jardim das Oliveiras, na EMPA, tem muito terreno tomado pelo mato. Está feita a reclamação. Vamos promover aí a limpeza. Deixa eu fazer aqui um convite a você, torcedor do Cáceres, que joga domingo, 15h, no Geraldão contra o Misto. E você, torcedor do Cacerense, a Fera da Fronteira, que joga no sábado à tarde, lá em Campo Novo do Parecis, contra o Campo Novo, as duas equipes de Cáceres, nas semifinais do Campeonato Mato Grossense da 2ª Divisão, lutando para voltar à 1ª Divisão. A Nova FM vai transmitir as duas partidas, com a narração do nosso companheiro radialista Manga Rosa. Ei, Manga Rosa! Um abraço a toda a equipe de esportes da Nova FM, aí da Difusora, transmitindo os jogos dos times de Cáceres que estão disputando a segundona. Sábado à tarde, o Cacerense, a Fera da Fronteira, do técnico Marcos Birigui, em Campo Novo, pega a equipe do Campo Novo. No domingo à tarde, 15h, no Geraldão, o Cáceres Esporte Clube enfrenta o Misto. Você acompanha no rádio a transmissão com a equipe esportiva do radialista Manga Rosa. Tá bom? Vamos ligar o rádio. Se você não puder ir ao Geraldão e você quiser acompanhar pelo rádio, a Nova FM da Difusora estará transmitindo os jogos das equipes de Cáceres com a narração eclética, polivalente, da equipe do radialista Manga Rosa. Um abraço, tamo juntos. Gazin, conosco no programa do Povo com Café no Bule. Roda. Muito bom dia, Cáceres e região. A Gazin nesta quinta-feira com uma mega oferta promocional incrível hoje. Toda loja, todo produto, qualquer produto da loja em zero, nada de entrada, mais 12 vezes sem juros e sem entrar no carnezinho. Lembrando que a primeira parcela somente para agosto. Então você que está precisando daquele móvel, está precisando daquela geladeira, está precisando daquele televisor, corra para a Gazin e aproveite, que é somente hoje, toda a loja em 0 mais 12 vezes sem juros e sem entrar no carnezinho Gazin. Lembrando que a primeira parcela somente para agosto. Realizar o sonho aqui na Gazin hoje você pode realizar. Com o consórcio nacional Gazin, você pode adquirir seu automóvel com parcelinhas fixas que cabem no seu bolso. Então, corra para a Gazin, adquira seu consórcio de carro, seu consórcio de moto, seu consórcio de imóvel aqui na Gazin. Lembrando que são parcelinhas fixas que você pode realizar o seu sonho do seu carro novo, da sua casa, do seu imóvel. Então, venha para a Gazin e aproveite essa mega, mega, mega promoção que é o Feirão Nacional de Consórcio Gazin. Lembrando que você pode adquirir esse carro zero quilômetro. Então corra para a Gazin, aproveite e realize seu sonho com o Consórcio Nacional Gazin. Lembrando que a Gazin tem 3 lojas em Cáceres para melhor atender. Tem a gigante do varejo, que é aqui na Padre Casimiro, do nosso gerente Admilson. Mais uma na 7 de setembro, do nosso amigo Fernandes. E na Talha Mares, do nosso amigo Alain. Lembrando que a Gazin é sempre, sempre mesmo fazendo o melhor para você. Na próxima quarta-feira, dia 1º de junho, acontecerá a eleição para a escolha do novo reitor ou reitora da UNEMAT, Universidade do Estado do Mato Grosso. E o programa Olho Vivo na Cidade, de forma democrática, está abrindo espaço para as 3 candidaturas se apresentarem e anunciarem suas propostas. Na quarta-feira, nós abrimos espaço para o professor Celso Fanaia Teixeira, que é candidato a reitor. Ontem, quinta-feira, o espaço foi dado ao professor Roberto Arruda, também candidato a reitor da UNEMAT. E hoje, sexta-feira, de acordo com a ordem alfabética, as iniciais do nome, é a vez da professora Vera Maqueia, candidata a reitora da UNEMAT, que tem o apoio da atual reitoria. Na tela. A chapa denominada UNEMAT Viva, Sociedade, Educação e Consciência, é encabeçada pela professora Vera Lúcia da Rocha Maqueia. A candidata à reitora da UNEMAT, Universidade do Estado de Mato Grosso, Vera Maqueia,
tem como candidato a vice-reitor o professor Alexandre Gonçalves Porto, que atualmente ocupa o cargo de pró-reitor de ensino e graduação da atual gestão da UNEMAT. Com o apoio da atual gestão, a candidata Vera Maquia, em entrevista ao Olho Vivo na Cidade, fala das suas propostas e por que deseja comandar instituições. Eu sou a Vera Maquia, justamente. Eu fiz a minha faculdade, né, meu curso de graduação aqui na cidade de Cáceres, quando a instituição ainda não era uma universidade do Estado. E desde que eu estudei aqui, em 1989, até hoje, nós temos uma universidade que se transformou absolutamente em outra coisa, que é uma grande universidade pública que a gente tem hoje e que está presente em 13 municípios, atendendo 13, na verdade, 13 grandes regiões do estado de Mato Grosso. Nós temos, estruturamos a nossa proposta de gestão em 5 que nós estamos chamando pilares da nossa gestão, que inclui: o primeiro é a conexão com a sociedade, o segundo, a valorização das pessoas, o terceiro, a democratização do conhecimento, o quarto, o aprimoramento da gestão participativa e, por último, a educação para a vida. Nós nos comprometemos com esses pontos que são fundamentais para nós e consideramos que nós temos hoje, Fernando, uma instituição consolidada. Nós temos uma grande instituição reconhecida pelo Estado do Mato Grosso, reconhecida pelo governo, pela sociedade, reconhecida pela nossa comunidade acadêmica, e a nossa proposta, ela está no sentido de fortalecer essa grande universidade que a gente já tem. Não existe espaço hoje, a gente sabe, para a universidade fazer coisas absolutamente novas. O que nós estamos nos comprometendo é de realmente fortalecer aquilo que a gente já tem, aquilo que foi construído nesses quase 44 anos. A UNEMAT vai fazer 44 anos esse ano e é uma história de sucesso essa instituição, né? Então, o nosso compromisso é com essa instituição que foi feita por muitas pessoas. Professora, falando de democratização, a gestão democrática é um princípio que está previsto em lei, está na Constituição Federal, está na LDB, nas leis de diretrizes básicas. A senhora hoje acha que hoje a UNEMAT ela tem uma gestão democrática, precisa melhorar? Sim, sempre precisa. A gente, não existe nenhum estado das coisas neste mundo que não precise melhorar. A gente acredita que precisa sim, mas a UNEMAT tem práticas democráticas que são efetivadas por meio dos seus diversos conselhos, por meio dos seus diversos colegiados. Nós realizamos em 2017 um congresso universitário, que foi um momento muito bonito da universidade, em que toda a comunidade acadêmica reunida estabeleceu diretrizes para os próximos anos da vida da universidade, e nós tivemos também o planejamento estratégico participativo, que também foi um outro momento em que toda a comunidade acadêmica participou e a gente também estabeleceu um plano de ação para a nossa universidade. Então, a gente precisa sempre melhorar, mas com certeza a universidade, a nossa UNEMAT, é um exemplo da força da democracia e da união das pessoas. Professora, muito se fala hoje sobre trazer alguns cursos para a noite. Nós temos pais que estudam, então eles não têm a disponibilidade de estudar durante o dia. Tem a questão do restaurante universitário. Como a candidata acha que essas coisas podem entrar em pauta? Hoje, nós, de fato, estamos fazendo alguns movimentos internos. Já existem algumas experiências com o curso de Direito, por exemplo, que é um curso que, em geral, a gente oferecia durante o dia, e hoje nós estamos oferecendo em alguns campos à noite, e isso, de fato, está permitindo que mais pessoas possam vir estudar o curso de Direito, né? Mas existem outras experiências nossas em que levamos o curso que era diurno para a noite e, com isso, ampliamos a participação das pessoas no processo. A gente sabe que os nossos estudantes são trabalhadores. Muitos deles não têm condições de fazer um curso diurno, né? Nós esbarramos em algumas limitações de ordem estrutural. A gente sabe que, para a gente levar um curso que é presencial
para o período noturno, nós temos que ter mais salas de aula, mais espaços para os alunos e para os professores. Mas esse é um desafio que a gente tem enfrentado e a gente tem conseguido, sim, trazer as pessoas para dentro da universidade. Né? O restaurante universitário, nós temos discutido isso, Fernanda, durante todo esse processo nosso de campanha, que começou há exatamente 30 dias. Né? Faz 30 dias que nós estamos conversando com a comunidade acadêmica. Uma demanda muito grande dos nossos estudantes. A gente sabe que precisa. Né? Mas hoje a universidade não tem condições de ter restaurante universitário. Por quê? Porque o nosso modelo é um modelo multicampus. Nós estamos em 13 cidades do estado de Mato Grosso. E a gente precisa considerar que alguns campos têm duas unidades, como é o caso, inclusive, aqui do campus de Cáceres, que nós temos a cidade universitária e o campus aqui do centro, que é bastante longe. Né? Então, a gente teria que criar um restaurante universitário aqui e outro lá. Não existe essa possibilidade. A comunidade precisa saber que hoje qualquer candidato que disser que vai fazer restaurante universitário está dizendo uma inverdade para os estudantes, né? Não vai conseguir realizar, porque o nosso orçamento é estreito, a gente sabe que o que a gente tem hoje não permite a gente fazer esse tipo de melhoria, que é importante, a gente não nega que é importante. Agora, a universidade tem feito ações muito efetivas para garantir que aquelas pessoas que precisam do auxílio alimentação, do auxílio transporte, do auxílio moradia, que essas pessoas acessem esses auxílios. Então, nós temos um programa de auxílios. E nós temos hoje também uma pró-reitoria de assuntos estudantis que cuida especificamente dessa melhoria das condições estruturais para os estudantes estudarem. E está construindo, junto com os estudantes, junto com a Assembleia Legislativa do Estado de Mato Grosso, um plano estadual de assistência estudantil. Quando nós tivermos um plano estabelecido com recursos específicos destinados a isso, aí sim a gente pode começar a discutir uma política mais universal, porque a questão do restaurante universitário é que ela é uma política universal. E no nosso caso, não temos como fazer, porque somos muitos campos. Professora, o que o candidato pensa sobre a forma com que o atual governo está impactando nas instituições? Hoje, como candidata à reitora da UNEMATE, o que a gente tem discutido como credencial, vamos dizer assim, para a nossa candidatura, é a experiência que a gente tem na gestão, a experiência que a gente tem na pesquisa, no ensino, na extensão, e o fato também de eu ter sido aluna dessa instituição. Então, eu conheço a instituição de todos os pontos de vista, vamos dizer assim, né? E o professor Alexandre Porto, que está comigo como meu vice, como vice na chapa comigo, da UNEMATE Viva, né? Nossa chapa se chama UNEMATE Viva. Ele também tem uma grande experiência na gestão. Hoje, para fazer gestão de uma instituição pública, a experiência em gestão é muito importante. Saber conversar com a sociedade organizada, com o governo, com a comunidade acadêmica, com a comunidade científica nacional e internacional, é muito importante. A gente tem essas qualidades. Qual a expectativa para que os alunos participem desse processo acadêmico, desse processo de votação que vai ter agora? Os nossos estudantes estão muito engajados nesse momento da vida democrática da universidade, né, de escolha dos gestores da gestão superior da universidade. Nós temos conversado com todos eles, fomos em todos os campos, vamos trabalhar de hoje até o dia 31 aqui em Cáceres, né, conversando com os nossos acadêmicos aqui. Já conversamos com alguns, vamos conversar com alguns com os quais ainda não tínhamos conversado. E a gente está tendo uma excelente recepção. Eles estão, inclusive, nos ajudando, trazendo as demandas deles, né? E nós estamos aqui para trabalhar para esses estudantes, né? Eles vêm para a instituição para procurar uma formação e nós somos servidores públicos. Nós estamos aqui para servir a comunidade, para servir a sociedade. E essa conversa com eles tem sido muito salutar para a gente poder aprimorar as propostas que a gente está trazendo de gestão. Tá aí, a eleição é na próxima quarta-feira, dia 1º, e o programa aqui abriu espaço para os três candidatos, professor Celso Farai Teixeira, professor Roberto Arruda e hoje a professora Vera Maqueia. Café no Bule, manda um alô para o meu filho David, aqui na Rua da Membeca, todos os dias, ligadinho no Olho Vivo na cidade com o titio Café no Bule. Café no Bule faz uma cobrança aqui na Avenida Vereador Oswaldo Batista, no bairro Jardim Paraíso. Se eles não vierem molhar a rua, nós vamos fechar a rua. Tá aí, tá feita a cobrança. Tem mais aqui. Café no Bule, manda um alô para a Jaci, sua telespectadora de todos os dias,
aqui no bairro Jardim Aeroporto. Um abraço, obrigado pelo carinho da audiência. Conosco a Credit Cáceres. Dinheiro rápido e fácil é com a Credit Cáceres. Roda. Mês de maio de 2022 é o mês de reinauguração da nova Credit Cáceres, em que a Credit Cáceres da Avenida Talhamares e a Credit Cáceres da Praça Barão do Rio Branco se tornaram apenas uma. Você é o nosso convidado especial para conhecer as nossas modernas instalações, com aquele conforto que você, cliente, merece. Os telefones para contato 3223-4173. Temos também o WhatsApp 99212-1882. E o novo endereço é Rua Antônio Maria, número 77, centro, atrás da Caixa Econômica, próximo do Centro Cultural, bem no coração da cidade. Estamos te esperando. Olha, deixa eu fazer mais uma vez o convite para você que está querendo acompanhar os jogos das equipes de Cáceres que estão disputando a segunda divisão de Mato Grosso. A equipe do radialista Manga Rosa, lá da Difusora FM, da Nova FM, vai transmitir os jogos. Sábado à tarde, Cacerense, a Fera da Fronteira, e a equipe do Campo Novo de Parecis. No domingo, 15h, no Geraldão, a equipe do Cáceres Esporte Clube vai enfrentar a equipe do Misto de Cuiabá. E você pode ouvir no rádio essas partidas de futebol com a equipe da Difusora, a lá da Nova FM, comandada pelo radialista Manga Rosa. Tá bom? Tamo juntos. Mas coloque aí as promoções do supermercado Miura para este final de semana. Olha só as promoções. Apresuntado Resende, o quilo, R$ 16,50. Arroz Combres, 5 quilos, R$ 19,20. Batata Monalisa, o quilo, lá no Miura, R$ 6,20. Biscoito Mabel, rosquinha, coco, 700 gramas, o pacote, R$ 8,90. Bombom Garoto Sortido, gosta do bombonzinho, Derivaldo Ferreira? É bom, né? Um bombom é bom? Caixa, 200 gramas, R$ 9,90. No Miura, caqui Guiombo, quilo, R$ 5,90. Carne bovina, 100, o quilo, R$ 27,80. Carne bovina, colchão duro, R$ 29,00. Carne bovina costela 3 ripas, essa é boa para assar, hein? É bem molinha, macinha, com uma mandioquinha ferventada, né? Será que desce bem, Derivaldo Ferreira? R$ 20,90 o quilo, carne bovina costela fina, R$ 18,20. Carne bovina ponta de peito, R$ 24,50. Cebola graúda nacional o quilo, R$ 6,50. Frango seara inteiro o quilo, R$ 9,99. Maçã miúda gala Fuji o quilo, R$ 4,39. Bisnaguinha original Seven Boys 300 gramas, R$ 5,49. Tem mais no Miura. Pão de forma Seven Boys tradicional, leite e manteiga 450 gramas, R$ 5,99. Papel higiênico personal, R$ 15,60. Pêssego em calda, 450 gramas, R$ 9,00. Repolho verde, o quilo, R$ 3,99. E o tomate Carmen, R$ 9,90 o quilo. Ofertas válidas até o dia 29 ou enquanto durar o estoque no supermercado Miura, do meu companheiro Celso e a dona Inês Miura. O que temos agora? A dona do Lar, também com a gente, aqui no Olho Vivo na Cidade. Roda. E para você que está acompanhando o Café no Bule, olha só a novidade que a dona do Lar trouxe para você. Antecipação do Black Friday. É só aqui na Dona do Lar que você vai ver Black Dona a partir de amanhã, no sábado. Armário para cozinha a partir de R$ 499. É só aqui na Dona do Lar. E toda loja, caro cliente amigo, vai estar com preços imperdíveis. Então não compra na concorrência, compra na Dona do Lar. Guarda-roupa Cuba, 6 portas, gavetão, super gigante. Só aqui na Dona do Lar você encontra por R$ 699. E você que ainda não adquiriu o seu produto, não corra na concorrência. Corra para a Dona do Lar. A Dona do Lar está com uma super oferta neste final de semana. E tudo que você comprar a partir de R$ 200, você vai estar concorrendo a 6 caminhões em prêmio lotado de mercadoria para você, cliente amigo. Então, corra para a Dona do Lar e venha prestigiar a nossa loja.
Um abraço aos companheiros da Dona do Lar, conosco aqui no programa do Povo, de segunda a sexta, na hora do almoço, aqui no SBT. A apresentação é de Milson Campos, o Café no Bule. Volto já. No Palácio das Tintas, você encontra tudo para a sua construção, desde o básico até o acabamento. Areia, brita, telha, cimento, ferragens, forro PVC, pisos e porcelanatos. Tudo isso com o melhor preço e condições de pagamento facilitadas. Faça seu orçamento no Palácio das Tintas e faça um ótimo negócio. Palácio das Tintas, Rua General Osório, 1340. Fone 3223-2022. Palácio das Tintas, o mundo colorido à sua disposição. Milhares de ofertas em 15 vezes, sem entrada e sem juros, no carnê. Vem pro Mega Feirão de Móveis da Gazin. Roupeiro Rembris, 15 de R$ 66,60. Conjunto de mesa, 15 de R$ 99,93. Cama Box Gazin Flora Casal, 15 de R$ 79,93. Estofado Gazin Unique, 15 de R$ 99,93. Milhares de ofertas em 15 vezes, sem entrada e sem juros no carnê. Só a Gazin faz pra você. Estamos conectados. Não tão perto como gostaríamos estar, mas conectados. Conectados no trabalho, na família. Por isso a Segue Fibras existe, para conectar você nesse tempo de mudanças. Oferecer internet de qualidade e rápida. Em parceria com a Prefeitura, conecta todas as unidades de saúde e educação do município. E ainda oferece Wi-Fi grátis nas principais praças da cidade. Conheça nossos planos. Conecte-se e viva. Segue Fibras. Fecha mês Todimo. Toda loja em até 15 vezes sem juros no cartão Todimo. Porcelanato 83 por 83 retificado R$ 79,90. Impermeabilizante Quartzo Elite Tech Plus Top R$ 74,90. Serra Mármore Bosch R$ 469,90. Kit Selite Elite pronto para instalar R$ 1.399,90. Não perca! Últimos dias. Fecha mês Todimo. A Flash Ultra Gás tem uma super novidade. Agora a Flash Ultra Gás tem suas unidades móveis, passando todos os dias aí no seu bairro. É isso mesmo, o carro do gás e água está passando todos os dias aí na sua rua, levando até a sua casa toda a qualidade do gás Ultra Gás e da água mineral Lebrinha, com o menor preço da cidade. Para mais informações ou para fazer o seu pedido, ligue agora. 3223-1616. 3223-1616 ou 99999-1616. Voltamos aqui com o programa. Deixa eu falar aqui da promoção que acontecerá neste dia 29. A promoção de Yakisoba, do Grupo de Oração Santa Terezinha, da Catedral São Luís. Horário de entrega do Yakisoba, dia 29, dia 29 agora, domingo, das 11h30 às 13, das 11h30 à 1 da tarde, dia 29, promoção de Yakisoba, do Grupo de Oração Santa Terezinha, local da distribuição de Yakisoba, dia 29, a partir das 11h30, Centro Paroquial São Francisco. Fica na Avenida 7 de Setembro, ao lado da Igreja Perpétuo Socorro. Informações, ligue 99687-5011. 99687-5011. Vamos aí contribuir, colaborar aí com a promoção do Grupo de Oração Santa Terezinha e Yakisoba, neste dia 29. Das 11h30 à 1 da tarde, aí na Avenida 7 de Setembro. Odonto Pop também conosco. Roda. Pensou em clínica odontológica? Pensou em Odonto Pop. Odontologia especializada. Sabe por quê? Na Odonto Pop você encontra os melhores profissionais especializados em diversas áreas, como endodontia, canal, implante unitários e protocolos, ortodontia, aparelhos fixo estéticos como safira, porcelana, autoligados e aparelhos removíveis. Estética restauradora, restauração e obturação, lentes de contatos, próteses fixas e removíveis, dentadura e cirurgias de siso e cirurgias em geral.
além de contar com um ambiente aconchegante, sala de espera climatizada, Wi-Fi grátis e uma equipe pronta e treinada para te atender com todo o carinho e respeito que você merece. Venha conhecer! Tudo isso com a qualidade que você merece, pelo preço e condições que você pode pagar. Odonto Pop, odontologia especializada. Agende já sua avaliação pelo número que está aparecendo em seu vídeo. Odonto Pop, odontologia especializada. Olha, no finalzinho do programa, hoje não tenho tempo para mais nada, né, Derivaldo? Hoje passamos do horário a matéria do, seminário, o Bom Pastor, que está funcionando provisoriamente na igreja Nossa Senhora Aparecida, vai ficar só para segunda-feira, né? Hoje não tenho tempo, né? Ah, hoje não tem jeito. Não, hoje não tem jeito, né? Passamos do horário. Deixa eu registrar aqui um alô especial para a equipe do Olho Vivo na cidade. Vai estar atenta no final de semana para acompanhar de perto os acontecimentos da nossa cidade. A nossa repórter eclética, polivalente, a Fernanda Salve. Um abraço à Fernanda e à família assistindo o programa em casa. E também ao repórter cinematográfico, David Bento, o menino Bento. E a patroa, né? A Evelyn. Ei, David Bento, um abraço. Cinegrafista aqui do nosso programa, a namorada, a Evelyn. E também a nossa repórter, Fernanda Salve, ao lado da família, né? No final de semana, a nossa equipe nas ruas da cidade. A Fernanda e o David Bento, né? Nossa equipe. A nossa equipe é uma só, mas é atenta. Nada passa desapercebido, né? Um abraço à Fernanda e ao David. Derivaldo Ferreira, Jordano Sebalho, Maicon Douglas, por hoje é só, né? Tá na hora, né? Final de semana. Vai para onde, Derivaldo? Ah, tem festa. Festa de santo, né? É chegado, Derivaldo, uma festa de santo, né? Aqui mesmo em Cáceres ou em território boliviano? Né? Gosta de dar uma visitadinha aí em Samatias, né? Tem perfume barato lá, Derivaldo? Ah, uísque. Uísque do bom, barato, né? Tá aí, né? A você um excelente final de semana. Até segunda. Cáceres feito de vida, esperança somos nós. Terra antiga, minha amiga, hoje numa só voz. Integração bonita, rica, rica. Integração bonita, rica. Cáceres feito de vida, princesinha do Paraguai. Pedalando, pedalando, é como a gente faz. Princesinha, princesinha do Paraguai. Grande coração me encanta, unida América do Sul. Navegue nesta esperança, sob o teto deste céu azul. Grande coração me encanta, unida América do Sul. Navegue nesta esperança, sob o teto deste céu azul. Viola de coxo, rede balançando a gente, bicicleta e a vontade de seguirmos por aí. Vem você e eu, namorando na esquina, São Luís que determina e abençoa por aqui. Viola de coxo, rede balançando a gente, bicicleta e a vontade de seguirmos por aí. Vem você e eu, namorando na esquina, São Luís que determina e abençoa por aqui. Cáceres feito de vida, princesinha do Paraguai. Pedalando, pedalando, é como a gente vai. Princesinha, princesinha, princesinha.